Antes de iniciar a leitura do sim ou não, deixa o like nesse vídeo, se inscreva no canal e não se esqueça, a faça fofoca e atraia pessoas boas para a sua vida. Ore todo dia um Pai Nosso ou um Salmo 23. Tarô, de sim ou não, tudo bem com você? Tudo bem aí do outro lado? Eu sou o astrólogo Maicon e vou fazer uma leitura simples e descomplicada do tarô de sim ou não. Você está feliz? Eu estou feliz. A espiritualidade, lei da atração, o seu anjo da guarda, encaminharam você para a carta-resposta. Sabe aquela pergunta que não sai da sua cabeça? No banho, no trabalho, na academia, na escola, limpando a casa, dirigindo, andando a pé, não importa, tira seu sono essa pergunta? Hoje essa pergunta será respondida. Você pode escolher em três cartas. A carta número 1, a carta número 2... ou a carta número 3, meu ser de luz. E tem mais, caso você queira uma leitura personalizada, na descrição desse vídeo tem um WhatsApp. Fale conosco. Se você falar com a gente, falar, viu o vídeo no YouTube, tem desconto sim. Ah, viu o vídeo no YouTube, tem desconto, tá bom? Escolha entre a carta número 1, entre a carta número 2 ou a carta número 3. Se você escolheu a carta número 1, a carta é Cavaleiro de Ouros, para uma leitura de sim ou não. Trabalho, paciência e muita eficiência. A resposta para a sua pergunta é sim. Uma carta, Cavaleiro de Ouro, que fala sobre realização de desejo, sonho através de trabalho. Meu ser de luz, você, a partir de agora, demonstra ter paciência e destreza para cumprir atividades que serão incumbidas, e isso lhe proporcionará grande confiança por parte de todo mundo que te rodeia, garantindo a ajuda necessária para chegar onde você quer. Você sabe que para concluir trabalhos e alcançar o sucesso, será preciso se comprometer com o que está se realizando. Tentar chegar à perfeição em tudo pode acabar tornando você um pouco mais ocupado. Mas, Jair Luiz, faça acontecer. Faça com o material que tem. Faça agora. Não espere amanhã para fazer o que tem que ser feito. Seu salmo é o 91, meu ser de luz. Salmo 91. E a sua cor é... essa cor aqui. Cor branca. Meu ser de luz, a cor é branca. Nunca se esqueça, meu ser de luz. Você merece ser feliz. O amor no trabalho, na vida pessoal, familiar, dinheiro. Fale para você mesmo, escreva nos comentários e mentalize: Jesus, eu escolho ser feliz. Jesus, eu escolho ser feliz. Gratidão sempre, meu ser de luz. Se você escolheu a carta número 2, a carta é Pajem ou Valete de Copas, para uma leitura de sim ou não. Idealismo, espiritualidade, boas notícias e sim, muito romantismo entrando em sua vida. A resposta para a sua pergunta é sim. Meu ser de luz, essa carta está apontando para aspecto positivo em relação ao presente momento. No caso, boas notícias e convites felizes para eventos como casamento ou até uma proposta de noivado. Ademais, também simboliza a necessidade de abraçar sua criança interior, ao mesmo tempo em que indica um novo nível de maturidade emocional. Meu ser de luz abençoado, essa carta, página ou valete, tem um significado relacionado a bom desenvolvimento e excelentes notícias. Olha o salmo que vai sair agora, para que você possa realmente... Salmo 7, ah, é perfeito, quando eu falo que o tarô é perfeito, né? Olha aí, ó. Salmo 7, anule inveja e afaste inimigos. Você merece ser feliz, tá bom, meu ser de luz? Tô falando leitura pra você, seja grato. Deixa o like no vídeo já, hein? A cor é rosa, mas tem que orar o Salmo 7, tem que orar. Deixa o like nesse vídeo e a gratidão que você vai ter, viu? Meu ser de luz, você merece ser feliz no amor, no trabalho, na vida pessoal, social. Fale pra você mesmo, escreva nos comentários e mentalize: Jesus, eu escolho ser feliz. Jesus, eu escolho ser feliz. Gratidão sempre, meu ser de luz. Se você escolheu a carta número 3, a carta é o julgamento, para uma leitura de sim ou não. Sai essa carta,
como uma carta de julgamento, é uma carta de talvez. Vamos tirar mais uma aqui para você, essa daqui. Essa é a sua carta, 10 de copas, para uma leitura de sim ou não. Felicidade. Pode haver casamento, harmonia e boa sorte. Quando o 10 de copas sai em uma leitura, simboliza sucesso, conforto e realização. Você se encontra nas nuvens e a resposta é sim para você. Frutos que você vai colher ou está colhendo hoje reflete diretamente em todas as áreas da sua vida. Especialmente na família. Você se encontra em paz e feliz. E isso sim, as pessoas ao seu redor sentem isso ao conviver com você. Aproveite o momento para relaxar, curtir mais sua família. Estar com pessoas que ama, meu ser de luz. Como eu sempre digo, você merece ser feliz. Sempre o Salmo 34. Para abrir caminhos na vida. Eu tô falando que o tarô é perfeito. Cadê o joinha? Cadê o joinha, meu ser de luz? Já deixa o joinha, hein? A sua cor é a cor vermelha. Meu ser de luz, seja sempre grato. Mentalize. Fale para você mesmo. E agora, vem o melhor. Escreva nos comentários. Jesus, eu escolho ser feliz. Jesus, eu escolho ser feliz. Gratidão sempre, meu ser de luz. Caso você queira uma consulta de tarô para qualquer área da sua vida, amor, trabalho, vida pessoal, familiar, aqui na descrição do vídeo tem o meu WhatsApp, você fala diretamente comigo. Estamos com uma promoção imperdível para você fazer sua pergunta e ter a resposta em vídeo, tá bom? Para fazer sua pergunta e vai ter sua resposta em vídeo. Aqui nos comentários tem o meu WhatsApp, você fala diretamente comigo. Meu ser de luz abençoado, deixe nos comentários qual a carta que você escolheu e que Deus possa abençoar a sua vida financeira, amorosa e familiar. Que Deus abençoe todos na sua casa, todos que te rodeiam. Que quem você ama te ame em dobro. Fale para você mesmo, eu escolho ser feliz, eu escolho ser feliz. Gratidão sempre, meu ser de luz. Eu sou o astrólogo Maicon, aquele beijo. Fui! Sua vida anda travada? De uma hora para outra, seu grande amor te larga e some? Você nunca para em emprego nenhum? Você sempre acha que estão falando mal de você por trás? Ou pior, que sempre alguém está querendo seu mal? Não responda, apenas pare e pense. A astrologia sim pode te ajudar. Como? Seu mapa astral tem estas e outras respostas para as mais diversas dúvidas da sua vida financeira, amorosa e familiar. Sim, se conhecendo melhor e principalmente se aceitando mais, é possível mudar tudo isso. Eu acredito que se você se conhecer melhor, pode destravar a sua vida e sim se motivar a continuar lutando por tudo aquilo que acredita, por tudo aquilo que te faz feliz, seja no amor, no trabalho ou na vida familiar. Eu acredito de verdade que se entender e se conhecer melhor é somente o primeiro passo para uma mudança verdadeira. Por isso estou com a promoção mais que especial. Mas de verdade eu não sei até quando vai esta promoção. Isto porque eu recebo todos os dias muitos pedidos. Eu sou apenas um e faço mapa por mapa individualmente. Por isso acredito que a promoção não irá durar muito. Se eu fosse você, aproveitava esta incrível promoção. Mapa astral completo, interpretado com mais de 60 páginas, por um valor menor que uma pizza pequena. Fale comigo no WhatsApp que está aparecendo aí no vídeo. 43 99964 3321. Repetindo, 43 99964 3321. Astrólogo Maicon, te aguardo no WhatsApp. Destrave a sua vida hoje.